Agora! Mas é para os obreiros lá com fé, com autoridade, que Deus vai encher pessoas aqui da presença do Espírito Santo dele. Não é verdade? Se você chegou aqui à frente, é porque você almeja alcançar
você puder, você vai começar a semana de uma forma diferente. As duas mãos levantadas, levanta a mão e fique com ela levantada. A Bíblia diz que todo o poder foi dado a ele. E ele disse aos apóstolos: eis que vos dou todo o poder e autoridade para pisar a cabeça de serpente, para pisar na cabeça de escorpião. Deus disse para mim que essa semana será uma semana profética na tua vida. Que esta semana, tudo que estava travado, Deus vai destravar. Toda barreira, a mão levantada. A mão levantada. Eu vou contar até 3. Quando eu contar até 3, você vai jogar no chão. Todo mal contra a tua vida está caindo por terra. Tudo aquilo que está vindo de encontro à tua vida já foi paralisado agora. Eu conto, cadê a glória da igreja? Cadê a glória da igreja? Eu conto 2,99, cadê a glória? É para jogar, é para pisar, irmão. É para pular com autoridade. É para pular com ousadia. 2,99, cadê a glória da igreja? Vai cair por terra. Hoje, eu conto 3 agora. Joga, pula, pesa.